queria agora pedir para falar o ator e escritor Gregório do Vivier. Obrigado, Laura. Ah, eu subo aqui? Melhor que sou baixinho, que vocês não vão nem me ver. Tudo bem, gente? Bom dia. Primeiro, obrigado pelo convite. Desculpa, eu cancelei, eu disse que não viria, depois eu disse que viria, aí eu disse que não poderia vir, aí finalmente eu vim. Eu estou mais indeciso que o PMDB saindo do governo. Fico indo, não vai, aí deixa uma parte. Desculpem, realmente, é porque vou me apresentar às duas ali no Teatro de Arena, não sabia se ia dar tempo, quem quiser passar lá depois é de graça. E eu estou aqui, aliás, feliz também de estar numa mesa tão, gente, tão boa, que não é uma mesa, na verdade, não é uma mesa metafórica, assim, e cheia de mulheres, que é uma coisa difícil. Sempre tem oito homens, uma mulher. Quando tem uma mulher, é lindo elas serem maioria. Parabéns às mulheres aqui. Pô. Mas estou muito feliz de estar aqui, mas estou muito preocupado também, porque acho que cada vez mais esse grito não vai ter golpe, ele ficou obsoleto, porque a gente percebe que já está tendo, quando se, na verdade, já teve, né? Essa é a verdade. A gente tem que lembrar disso, que esse golpe ele está sendo articulado há muito tempo, ele não é um futuro, ele não é um não vai ter, ele é uma coisa que já está acontecendo. E pior, se não tiver golpe, vamos supor que, por exemplo, a Dilma continue em nome de quê? Que não seja em nome de um outro golpe, que são as alianças mais espúrias do mundo. Então é bom de lembrar isso. Se a Dilma, por acaso, continuar, e eu torço para que ela continue, que não seja por causa das alianças com os setores mais conservadores da sociedade, e se ela continuar por causa dessas alianças, que a gente continue na rua protestando, porque a gente não votou no PP. E eu acho isso importante, porque eu não vou comemorar votos do PP dados em troca de ministério. Eu não vou e não acho que a gente tenha que comemorar. Sabe, não acho que isso aí seja comemorável. Então, acho muito importante a gente lembrar isso também. Em nome de que vai se continuar esse governo e como e por quê? E lembrar que a Dilma foi eleita porque tinha um projeto de esquerda, tinham dois projetos, um de esquerda e um de direita. E ela foi mais votada porque representava a esquerda. Enquanto ela não governar para as pessoas que votaram nela na esquerda, a gente tem sim que continuar indo às ruas, né? E eu queria fazer um apelo a vocês, porque é uma coisa muito comum, eu acho, na esquerda, de modo geral, a gente, é muito mais comum na direita, mas também é comum na esquerda, a gente vê o outro lado, vê quem não pensa igual como um monstro, como um golpista, necessariamente. Tem sim muito golpista do lado de lá, mas as milhões de pessoas que foram às ruas não são milhões de golpistas, são milhões de desinformados, ou pior, de mal informados, né? Porque antes elas não tivessem informação, mas tem o pior tipo de informação. E a gente tem que lembrar disso, que são pessoas muito mal informadas. Existe um projeto de mal informação, de desinformação no Brasil, um projeto das quais as pessoas elas são vítimas. Então, quando eu vejo milhões de pessoas indo pedindo impeachment, eu não vejo milhões de golpistas, mas milhões de vítimas. A gente tem que estender a mão a elas. Todos nós temos essas pessoas na família, todos nós temos essas pessoas no grupo de WhatsApp. Não dá para segregar e chamar de golpista, de fascista. Eu sou contra isso, porque não são. Não são, o Brasil não tem milhões de fascistas. Não, não existe isso. Existem sim milhões de pessoas que não sabem o que estão falando. Mas a gente tem que, acho que nossa tarefa é estender a mão, estender informação de qualidade, afeto também, porque as pessoas precisam, no fundo, elas só querem ser amadas, e lembrar que o amor vai vencer. Verdade, acho que é, que seja que essa luta contra o golpe seja uma obra de amor, não é? Eu vejo muito o outro lado falando em ódio, xingando, falando aquela vaca, falando grosserias, machismos, chamando de louca, de desequilibrada. A gente não pode usar as mesmas armas, entendeu? Então, a Janaína Pascoal não é louca, ela é fascista. Vamos falar a verdade, entendeu? A gente tem que parar de usar a arma do lado de lá, que é o ódio, e usar as nossas armas, que são o amor e a cultura. Então, gente, vamos usar, por favor, muito amor pelo convencimento e amor contra o golpe. E o amor, acho que o ingrediente principal é empatia. Eu acho que tem que ter muita empatia com o lado de lá, empatia com a insatisfação. Porque existem mil razões para estar insatisfeitos hoje com o PT. E é bom lembrar que a gente estava insatisfeito antes, não é? A maioria das pessoas que estavam aqui estavam insatisfeitas com o PT muito antes, na verdade, das pessoas estarem indo às ruas, e estamos falando isso há muito mais tempo. Agora, a gente está insatisfeito por outras razões. A gente está insatisfeito por causa de Belo Monte. A gente está insatisfeito porque não estão demarcando terras indígenas. A gente está insatisfeito porque não se discute o aborto. A gente está insatisfeito por um trilhão de razões que não são as que estão levando as pessoas hoje às ruas. Então, vamos lembrar, não vamos fazer as pessoas não convencê-las a estarem insatisfeitas, mas sim
convencê-las a estarem satisfeitas pelos motivos certos. Então, gente, muito obrigado pelo convite. Mesmo eu vou ter que sair, não é por não querer ouvir, quero muito ouvir cada uma das pessoas, depois eu vou ver na internet, mas porque eu tenho a apresentação lá. Muito obrigado a todos, muito, muito amor por todos vocês.